Olá, que Deus de paz possa abençoar a sua vida e a sua história neste dia. Está no ar o programa Minutos de Vida e Paz. Um tempo de Deus falar com você. Queridos, pegue a sua fotografia, o seu copo com água, a peça de roupa, algo que represente essa pessoa que você ama. Aproxime sobre o seu receptor, porque daqui um minutinho nós vamos falar com Deus e eu creio que Deus vai manifestar um grande milagre sobre a sua vida. Enquanto isso, pegue a sua Bíblia Sagrada. Nós vamos ler hoje no livro de Isaías, capítulo 38, e o versículo é o 18, que diz assim a palavra do Senhor para as nossas vidas. Porque não pode louvar-te a sepultura, nem a morte glorificar-te, nem esperarão em tua verdade os que descem à cova. O rei Ezequias recebe uma palavra do profeta dizendo: arrume a tua casa, porque você vai morrer. Essa doença que veio sobre o seu corpo, você vai morrer com ela. Porém, o rei Ezequias, a Bíblia diz que ele chora muito desesperado daquela situação que parecia não ter saída. Mas é um dado momento em que ele está chorando, aflito, ele olha para os céus e clama a Deus, dizendo: Deus, se eu morrer, quem é que vai glorificar o teu nome? Se eu descer a sepultura não pode dar glórias a Deus. Então, meu Deus, o Senhor tem que fazer algo sobre a minha vida. Preste muita atenção nas palavras do rei Ezequias, pois Deus está esperando uma palavra sua que comova o coração dele, para que ele possa te abençoar. Ezequias disse assim para o Senhor: os mortos não podem te louvar, só os vivos podem glorificar a Deus. E Deus se comoveu tanto com a adoração, com a oração dele na terra, que Deus disse: eu vou acrescentar os anos de vida dele, porque eu preciso que alguém na terra ainda proclame o meu nome, alguém ainda na terra glorifique o meu nome. Será que, se Deus olhar para você hoje e fazer a seguinte pergunta: você ainda adora o meu nome? Você ainda anuncia que eu sou um Deus que estou no céu, mas posso agir na terra? Que eu sou um Deus tão poderoso que conto as estrelas do céu, que chamo os raios pelos nomes, que mediu as águas da terra na concha das minhas mãos? Será que você contaria isso para as pessoas? Que o seu Deus é esse Deus Todo-Poderoso, e que, se ele é tão poderoso, ele ainda não pode realizar os teus sonhos, os teus milagres que você tanto precisa? Pois bem, Deus está esperando que você reconheça quem ele é, para que ele possa fazer sobre a tua vida. Então, através dessa oração, nós vamos ao momento de chamar a atenção de Deus, nós vamos ao momento de falar com Deus. Meu Deus e eterno Pai, como eu amo os teus ensinamentos para as nossas vidas. Pois eu sei que o Senhor, meu Deus, alcança vidas agora nesse momento, meu Deus, que está orando comigo, meu Deus. Vidas, meu Deus, que por um ato de desespero, sem porta, sem saída, falaram muitas coisas, meu Deus, mas esqueceu de clamar ao dono da vida, meu Pai. Por isso, meu Pai, Cristo Jesus, eu te peço, meu Deus, que a cada homem, cada mulher que está dentro do lar, dentro da casa, dentro do seu emprego, em um local reservado, meu Deus, orando nesse momento comigo, meu Deus, que, se ele, meu Deus, fizer um propósito, uma aliança, que aliança ela requer de ambas partes, meu Deus, de dizer que ele vai anunciar as tuas obras, que ele vai contar os teus milagres, que ele vai contar a história de um Jesus que foi morto, mas que ressuscitou o terceiro dia, meu Deus. Ele poderá comover o teu coração, meu Deus. O Senhor contempla essa oração agora, meu Deus. Ele vai fazer um sacrifício, ele vai te cultuar em um dia, meu Pai. O Senhor toca sobre ele, meu Deus. E ele, meu Pai, no nome de Jesus, vai contar o milagre, vai contar a bênção. Mas ele também vai fazer a parte, meu Deus, de anunciar, meu Deus,
que o Senhor vive, que o Senhor não é um Deus parasita que está morto no céu, mas que o Senhor age em favor de todos aqueles que clamam com o coração sincero. Beba essa água juntamente comigo, tomando posse do teu milagre, da tua bênção, no nome de Jesus Cristo. Forte abraço, que Deus abençoe todos vocês.